Godzilla mais uma vez aqui e hoje eu tô em um cenário diferente. Esse cenário eu tô em cima de um sofá só pra deixar aqui. E minha mãe vai comprar uns equipamentos de gravação. Aí em cima o vídeo não vai ficar muito ruim, tá? Então, hoje a gente vai fazer um teste sobre se o Red Spinner hipnotiza bichos. E vamos ver isso nesse vídeo. E gente, me desculpa por causa do vídeo ficou muito ruim. E bora lá. Vamos lá. No primeiro teste, a gente vai pegar um bicho bem simples. Um gato. Ih, tem 12 anos, né? Não tá pra cima, não? Tá por ali, ó. Por aí. Vamos ver o que tem aqui. Aposto que não tá por aqui. Eita! Esse gato é invisível. É bem improvável, tá? Achamos nosso mascote do... Não é nosso mascote. Pega ele aí, Eric. Olha, tem uma muriçoca aqui. Olha que gatinho mais fofo. Finge que esse gato... Ó, se isso funcionar, ou se não, coloca aí nos comentários se funciona ou não. Ó. Hipnotinho! Nossa, ele tá seguindo! Domestiquei! O gato tá domesticado por causa do Red Spinner! Domestiquei o gato! Caraca! Gente, esse foi o vídeo. Deixa um gostei e se inscreve e aperta nas notificações, aperta o sininho quando eu postar vídeos novos. E foi!